Tua vida mudará depois de ouvir isto. Há gente que não te conhece e te admira. Há gente que cresceu contigo e te menospreza. Afaste-se deles. Adquira conhecimento todos os dias. Treine todos os dias. Trabalhe todos os dias. E nunca se sinta mal por buscar uma vida melhor para você e sua família. Já não sou quem era, nem voltarei a ser quem fui. Mas uma coisa é certa. Continuo fiel aos meus princípios, meu caráter e meus valores. Disciplina é escolher entre o que você quer hoje e o que quer para a vida. Concentre-se no longo prazo. Está estressado? Saia para correr. Está com raiva? Levante pesos. Está desanimado? Exponha-se ao sol. Está ansioso? Dê um passeio ao ar livre. São pequenas atitudes que repercutem positivamente na sua saúde. Os hábitos errados te levam às pessoas erradas. As pessoas erradas te levam a uma vida ruim. Quebre esse ciclo. A disciplina não consiste apenas em repetir certos hábitos.